Conselho Ministro Quartané aprovou na deliberação mandato para negociação adesão Timor-Leste para a Organização Mundial Comércio, com a OMK. Nebe apresenta o ministro coordenador Assunto Econômico, Joaquim Amaral. A deliberação né, autoriza a ONU negociação adesão Timor-Leste para a Organização Mundial Comércio. Não foi competência toma para o ministro coordenador Assunto Econômico, Joaquim Amaral, onde inicia processo de negociação a aderir para a OMK. E a deliberação né, MOS indica que o departamento governamental Balum se indica ser nem representante a tu bele for hola parte e equipa senhor ministro coordenador assuntos econômicos nian neve o departamento governamental será nessa presidência conselho ministro Rasik se indica a medida para a tu rola parte e a equipa negociação nian o seu gabinete de apoio jurídico que se rola parte também adesão ba e a Organização Mundial Comércio né se e a componente legal barak então precisa tu o agirá ita e o processo tu aderir né ita harer de dia que tenha quadro legal será no se o agirá necessário ita a adaptação ba requisitos será a Organização Mundial Comércio nian no se o agirá ita nian quadro legal irá lá nião na carreg ita bem informa ba Organização Mundial Comércio mas ita fica tá processo nesse lado dia. E em mandato nessa negociadora adesão Timor-Leste nian ba OMK ministro Joaquim Sehetnan apoio husi delegação ida nebe composto husi membro representante sira husi cada departamento governo nian hanesan presidência conselho ministro ministério finanças ministério negócios estrangeiros no cooperação ministério saúde ministério turismo comércio no indústria ministério agricultura no pescas no ministério petróleo no minerais. Organização Mundial Comércio é uma organização que tem o objetivo de supervisionar e no liberalizar o comércio internacional e no liderar o regulamento CIRA Comércio União entre nação membro CIRA. Octaviano Gomes, Ferdi Soares, GMN.